Tudo bem? No vídeo de hoje, nós vamos falar um pouquinho sobre as aves que ficam soltas em casa, tá? Antes de começar o vídeo, não esquece aí de curtir nosso vídeo para você não esquecer lá no final. Dá aquele like aí, ajuda bastante o canal. Se inscreve, ativa o sininho para receber as próximas notificações. Segue a gente também lá no Instagram. Instagram, @ berçário das aves. Lá eu posto bastante foto, lá é mais atualizado do que o Facebook para você que gosta de nos acompanhar. O que a gente vai falar sobre deixar as aves soltas em casa? Tem muita gente que deixa a ave solta sem a supervisão, tá? Isso, gente, é perigoso. Porque a ave, ela é curiosa. Ainda mais quando ela pega assim, intimidade com o ser humano, ela é como se fosse assim, um membro da família. Isso todo mundo sabe. Todo mundo que tem animal de estimação em casa, não importa se é um coelho, se é um rato, se é uma cobra, se é cachorro. Não importa o que seja. A gente acaba tendo como um membro da família, né? Todo mundo que ama bichinho aí entende o que eu tô falando. E a gente quer sempre o melhor pra eles. Isso, certeza. Ninguém vai pegar um bichinho pra poder maltratar. Então, o que nós vamos falar sobre manter a ave solta em casa? Gente, sempre com supervisão. O porquê? Quando você não tá na sua casa, muitos pets, né? No caso, não só as aves, muitos pets vão querer o quê? Procurar o dono. Ou vão explorar um pouco mais o território, vão querer escalar nas coisas. E as aves podem acabar, principalmente a ave, né? Porque ela sobe tudo. De um cliente meu, inclusive, escapou da gaiola, subiu na cortina e foi parar lá em cima, naquele ferro lá na cortina. Eles chegaram em casa e não sabiam onde estava o bichinho. Mas aí também não foi culpa deles, o bichinho acabou escapando. A ave pode se machucar, entendeu? Então tem muita gente que quer criar a ave solta em casa, mas não quer ter uma gaiolinha para ocasiões de ausência. Entendeu? É muito bom, gente, ter pelo menos uma gaiolinha. Você vai sair da sua casa, vai ficar uma, duas horas fora, põe o bichinho lá na gaiolinha, uma gaiolinha adequada para ele. Você não vai pegar, por exemplo, uma calopsita e deixar a calopsita numa gaiola de periquito australiano. Isso aí seja o dia do seu bichinho também. Então você vai pegar a sua ave, vai colocar ela numa gaiola adequada para ela, mas só na sua ausência. Passou um carrinho um pouquinho barulhento aqui, mas é só na sua ausência. A hora que você chegar, pega e solta ela de novo. Não tem problema nenhum quanto a isso. Você vai dormir, pega a sua ave bonitinha, põe ela lá na gaiolinha dela, sempre com água fresca, com a comidinha dela. Em épocas de frio, põe uma toalhinha, alguma coisa em cima da gaiola para poder evitar tanta friagem, tá? As aves são sensíveis ao frio, elas podem ficar doentes. Então, gente, sempre com supervisão. Ave solta, sempre com supervisão, certo? Não vai deixar esse seu bichinho aí se aventurar pela casa, que pode acontecer alguma coisa com ele. Ele pode vir a se machucar. E o animal sofre, a gente sofre, porque querendo ou não, a gente se apega. Como não vai se apegar uma coisinha dessa? Né, crianças? É a primeira vez que eu tô filmando eles, eles estão estranhando aqui o tripé e a câmera. Esses aqui são agapornis. Esse aqui é um opalino violeta. Esse aqui é um opalino violeta. E esse aqui é um bebezinho cremino. E este aqui é um bebezinho malva. O que eu queria falar sobre gaiola e deixar a ave solta é praticamente isso, tá? Muito cuidado com o fio. Querendo ou não, eles beliscam o fio. Cuidado com o fio, cuidado com tampa de vaso sanitário aberta.
Cuidado com as asas deles, isso com a janela aberta, tá? Cuidado com qualquer sujeira, qualquer coisa que pode estar no chão, que eles vão querer pegar. Tudo isso é para segurança da ave. Então, se você vai ter uma ave aí na sua casa, pelo menos uma gaiolinha adequada. Não precisa ser aquele viveiro de luxo, se você for deixar sua ave solta, claro, né? Não precisa ser aquele viveiro de luxo. Mas se você for, assim, ter uma ave, pretende deixar ela solta na sua casa, que seja com supervisão. E sem supervisão, tenha pelo menos uma gaiolinha, tá bom? Para segurança dos bebezinhos. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Toda dúvida que vocês tiverem, vocês podem estar colocando aí nos comentários. Assim que eu tiver uma oportunidade, eu respondo. Eu não recebo dúvidas fora do YouTube, tá bom? Não adianta me mandar dúvida pelo Facebook, Instagram, WhatsApp, que eu não respondo. Certo? O vídeo de hoje foi esse. Se vocês têm algum pedido de vídeo, vocês podem deixar aí nos comentários, que assim que eu tiver uma oportunidade, eu vou providenciar o vídeo para vocês, tá? E até a próxima!